dia, dona Alexandrina. Cadê sua cabeça? A minha cabeça tá aqui. Onde? Aqui, minha cabeça. Deixa eu ver sua cabeça. Aqui. Eu não acredito. Linda e maravilhosa. Linda e maravilhosa. Sua cabeça tá na Bahia, sua cabeça tá no céu, sua cabeça tá no padre, mas em cima do pescoço ela não tá. Olha ela aqui. Não tá. É a cabeça aqui na orelha. Olha aqui. Alexandrina, oi. Tu não vai acreditar, mas eu tenho razão quando eu falo da cabeça. Por quê? Porque olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Tu viu agora? Ai, não acredito. Tô falando que a tua cabeça tá em outro lugar? Menino. Tu vê? Eu tava varrendo aqui. Olha o Zulu, Zulu. A culpa não é do Zulu, né? Gente do céu. Eu varri isso aqui. Teu santo é forte, viu? Nossa, aí ninguém passou aqui, né? É. E ele ainda manda, dá aviso. Dá aviso, ó. Aqui, ó. Não faça mais isso. Não faça. Presta atenção no que você tá fazendo, mulher. Mas sabe o que é que é? Que eu coisa aqui. Não, não tem desculpa, filha. É que é muita coisa pra Alexandrina fazer. É? É. Mas por que que a Alexandrina faz tanta coisa assim? Ué, explica. Porque não tem quem faça, ela tem que fazer. Ah, ela tá tem bom. Que se virar nos 30. Você tá arrumando o caminho pra eu passar? Mas eu vou sujar, filha. Tô com não, o pé pode sujo. Vir. Mas pode vir, peraí. Tem coisa pra carregar lá. Eu vou lá pegar. Tá, mas vamos dar um abraço primeiro, né, não, filha? Não, essa daqui hoje foi demais. É, não, foi. Eu nunca vi isso aí. Eu também não. Dá um abraço. Sinceramente, Chico. Olha. Na próxima vez eu quero tapete vermelho. Bom dia. Tu aguenta isso aqui? Aguenta nada. Aguenta. Não, é melhor. Deixa o carrinho. Deixa eu ver. Tá pesado? Tá pesado. Zulu, vem! Zulu! Vem, Zulu, vem! Zulu, vem! Vem! Ó! Vem pra casa! Tem carne aqui! Tem carne, tem muita carne aqui, viu, Zulu? Vem! Vou entrar aqui, vem atrás. Vem. Zulu, vem. Desce. Eita, desce. Veja o Lu. Mais menino. Essa de hoje foi forte. Quase que tu fica sem celular, hein, Alexandre? Não. Quase, por pouco. Eu ia... Ainda bem que é o painho, né? Mas me faz falta, porque é o único que eu sei. É o único que eu sei usar, né? E aí, com esse frio, como é que a baiana tá se virando? Ai, tá bem. A baiana se vira de qualquer jeito. Vamos lá pra baixo? Não, vamos tirar primeiro as coisas daqui, porque ah, é? Tem coisa que vai ficar aqui, é. Ah, tá bom. Deixa, tá. Tem presente pra você. Nossa. Vai abrindo. Olha. O que é isso aí? Isso aqui? É mel? É mel, trouxe pra você fazer os lambedor. Ah, ele tá vazando, então por isso que eu botei no plástico. Tá, obrigada. Ah, minha mãe mandou um negócio pra você também, procura aí. Ela falou que ela viu você sofrendo pra colocar. Ah, um funil! É. Obrigado, agradeço a ela, muito obrigada. Você não tinha funil? Eu tenho, mas bonitinho igual esse não. Então tá bom. Então a dona Maria Helena mandou um funil. Obrigada, Maria Helena. Eu vou descendo lá. Tá bom. Quer que acenda o fogo? É bom. É legal. Bom, porque a gente vai pôr o feijão pra cozinhar primeiro. Tá, quer falar o que vai fazer hoje? É feijão com lombinho de porco. Feijão branco. Feijão branco com lombinho de porco. Pra rebater esse frio lascado. É, né? É lascado mesmo. Então tá bom. Receita que você aprendeu onde? Eu aprendi no livro. Ah, no livro. É, eu não sei ler, mas eu consegui aprender essa receita. Pela figura, né? Tá bom. Não, e o Valdomiro leu pra mim. Aí legal. Eu, Ah, falar nisso, o Valdomiro, a turma tá falando, cadê o Valdomiro? Então, mas é que o Valdomiro... Explica pra ele, porque o Valdomiro tá trabalhando, gente. Graças a Deus, o Valdomiro tá trabalhando. Alguém tem que trabalhar nessa Alguém casa. Alguém tem que trabalhar nessa casa. Porque senão vai virar tudo... Vai virar tudo em nada. Tudo em nada. Eu vou acender o fogo lá já? Pode ir? Pode. Falou. Pode, porque o feijão a gente vai cozinhar. Oh, eu tava procurando essa panela. Não, ela já tava aqui, essa panela. Eu já aproveitei e já botei água pra ferver. Mas você lavou ela? Lavei, lógico. Eu botei um monte de água dentro dela, já tá lavada já. Ela tava de cabeça pra baixo, Alexandrina. Não tinha como sujar, filha. Fala sério, viu? Você viu que eu já pensei antes de você, né? Quer dizer, nós pensamos junto, né?
vamos ver. Primeira coisa, você botar o feijão pra cozinhar. Você falou que não é muito tempo, né? Hã? Você falou que... Não, não é muito tempo não, porque não pode ficar esmagado o feijão. Tem que ficar inteiro. Porque tem que ficar inteiro. E eu tenho mania de... Agora eu esqueço o feijão no fogo, quando eu vou ver já virou... Tô falando que a tua cabeça tá em outro lugar. Não, não sei. Alexandre, você faz favor de começar a cuidar dessa... Dessa cabeça? Da sua memória, né? Porque... Vai ficando velho, vai ficando doido. Não. Não acredito que tu vai escolher o feijão. Eu vou ver o que é que tem aqui dentro dele. Ai, meu Deus. Vou ver o que é que tem aqui dentro dele. Vou ver aqui se não tem pedra. Não, tá certo, é. É, que às vezes tem pedra, né? E a gente nunca quer quebrar os dentes. Não. É dentadura, mas a gente não quer quebrar, né? Que feijão bonito, viu? Tu vai fazer, como fala, é? Ah, 1 quilo de feijão? Eu vou fazer todo. Isso aqui, vamos ver quanto que tem de lombo, é. É. Cada pacote tem mais ou menos 300 gramas. 1 quilo e pouco, então, de carne. É. 1,5 quilo, vai, de carne. Carne não, lombo, né? Lombo. Então, eu não achei o lombo. Na fila do supermercado tinha uns 15 idosos não, na minha frente. Eu não ia poder... Mas você também é idoso. Mas eu não ia poder passar na frente. Eles iam me esculachar. Eu ia ter que mostrar minha carteirinha e tudo, né? Eu falei assim, ah, não. Não vou, não. Eu juro, tinha uns 15. Eu falei, ah, não, vou pegar esse. Já pensou, sei lá, na fila do idoso brigando? Já pensou? Não, os caras iam falar, sem vergonha. Depois vai descobrir que você era idoso também. Não, mas eu não quero mais brigar, não. Não, eu também não. A vida é muito boa pra gente ficar brigando. Nossa, brigar, né? Muito. Pra que brigar? Pra que brigar? Vamos curtir pra as coisas boas. Não é? Tem tanta coisa boa pra gente curtir. Agora a gente vai ficar brigando, né? Perdendo não. Tempo. Pois é. E saúde, né? Porque é. Quando a gente briga, a saúde vai empurrá-lo. Vai. Fica nervoso, estressado. Já joga um monte de toxina no sangue. Tava limpinho. Tinha zero, né, de sujeira. Não, zero de sujeira esse feijão, olha. Esse é aquele feijão fantástico, ele é assim, limpinho. Esse aí não é fantástico, esse não, é bem real. Aquele... O Zulu já tá com fome. Zulu? Ô Zulu, calma, que a gente ainda nem preparou a comida, nem viu? Tá calminha ainda, que já vem a comida pra você, viu? Vai sobrar as pelanquinhas pra você. De carne não, porque eu nem vou gastar carne. Ah, essa vai inteira então. Essa vai inteira. Então você vai comer do bom e do melhor, Zulu. É, Zulu, peraí. Deixa eu passar uma cinza aqui. Ah é, vai passar a cinza, né? Você sabe que dessa vez foi eu que lavei as panelas, né? E aí, como é que foi a sua não, experiência? Foi muito bom passar a cinza. Foi bom? Foi. É muito bom passar. Ah, você molha e depois eu passa molho, a cinza. Depois eu passo a cinza. Cadê a cinza? Agora eu quero ver onde você vai achar a cinza. Olha lá, não tem no chão. No chão? Ah, aqui, é verdade. É. É verdade, aqui no chão tem. Aqui no chão, aqui. Tá certo. Aqui. Aí, moçada, cinza aqui, molhada na panela pra não ter que fazer muita força pra tirar o pretume. É, porque ficou muito bom. É muito rápido. Ó. O Valdomiro faz falta, né, Alexandre? Nossa, faz. Faz, mas eu prefiro que ele fique lá também. É. Homem tem que trabalhar. Não, homem dentro de casa você já não, falou que não, não presta, dá, né? Não, não dá certo, credo. Ai, credo. Mas você sabe qual é o lugar que eu mais gosto? Ah. Dentro de casa. Ah, mas você fica lá no seu cantinho, né? É, às vezes eu vou pra cozinha também, né? É, mas... Porque na minha casa cada um faz sua comida. Tem 4 pessoas e mais o cachorro, 5. Todo mundo come diferente. Sério? Sério. Mas por que não comer mesmo? Ah, porque todo mundo deve ser chato, né? Sério? Cada um come a sua comida, Alexandre. Ah, não. Te juro. Mas eu não dá certo, não. Pois cada é. Um tem que comer. Cada qual com o seu igual, viu? Pois é, mas... Então os chatos se reuniram naquela família. Credo. Credo. Cada um come a sua comida. É muito chique esse pessoal, viu? É. Deixa eu pôr aqui que eu desconfiei que caiu algum pouco de cinza. Ai, não acredito, Alexandre. Mas cinza não faz mal. Não, mas vai ficar uma terrinha na panela. Ai, que horror, Chico. Onde já se viu comer cinza? Eu passava cinza na... Cinza de pindoba no rosto, em quinta-feira.
Como é que Quarta-feira de cinza? Ah. A dona Sinhá fazia uma cruz de cinza na minha testa. Na quarta-feira de cinza? Na quarta-feira de cinza, é. Mas é, vocês iam na igreja ou era em casa? Em casa. E por que era de pindoba a cinza? Porque a pindoba era a pindoba benta. Ah, é, pindoba tá, benta. Que levava no domingo de Ramos. É, do é. Ano passado. Aham. Tá. Aí, que eu tinha que sair na rua com aquele negócio, né? É, tinha que sair na rua ainda assim, com aquele negócio. Vai mais água? Será não? Tava bom isso. É, eu vou pôr mais água. Vou lavar mais de novo. Nossa, ela vai lavar dois banhos no feijão, hein, gente? Pensa numa mulher limpa. Ó, tinha que... É porque ele não colocou de molho, mas tinha que ficar um pouco. É, de molho ele é, fica melhor sempre, é, né? É. Você sabe que a turma tá falando que é bom jogar, deixar de molho e jogar fora a água. Cozinhar uma vez, jogar fora a água e aí que vai usar. É que essa água aqui a gente não vai... Não vai usar? O caldo não vai usar. Que bom. Vai usar então. Só o feijão. Ah, só o feijão. Entendeu? Mas mesmo assim eu vou pôr folha de louro aí, que é para o gosto ficar no feijão. No feijão já, né? É. Legal. Mas fala mais da pindoba aí, Alexandrina. Vocês tinham que desfilar na rua com aquela cruz na testa? Ah, saía na rua, fazia serviço o dia todo com aquela cruz na testa. Ah, é? E não podia tirar a cruz? Não, não podia tirar. Era quarta-feira de cinza só. E ela fazia alguma rezinha, alguma coisa ou não? Não, ela fazia o nome do pai na hora que tava pondo na cinza na minha testa. Fazia nos filhos dela? Nos filhos dela. E quem fazia neto. Nela? Ela mesma? Será? Ela mesma ia lá e fazia. Primeiro ela fazia nela, depois ela fazia. Legal. Bom, o que que tu botou aí? Feijão? Feijão e folha de louro. Um tanto de água e folha de louro, né? É, mas eu acho que eu vou pôr mais água. Mais água. Ele ainda vai crescer, tá? É, ele vai chupar essa água aí, é. E eu, como criança boa e inocente, eu... Aceitava tudo, né? Eu ficava me achando com aquele negócio. Ah, você ficava se achando. Ah, eu ficava me achando. Olha só. Com aquele negócio na testa. Bom, agora é a aventura de fechar a panela. De fechar a panela. Pior que você acertou, viu, Alexandrina? Ah! Acertou de primeira. De primeira, fia. De primeira eu acertei, olha. É lindo. Ok, aí fica cozinhando aí um aí tempo. Aí vai ficar cozinhando e suficiente eu vou pra amolecer, mas não esfacelar. Não pode espatifar. Espatifar, tá bom. É. E agora tu vai fazer o quê? Cortar agora os temperos? Agora eu vou temperar a carne. Temperar a carne. É. Então, lombinho de você porco. Tinha visto com o lombo inteiro, só que nós vamos fazer com um pedaço. Só com o lombo inteiro. Mas também pode... ficou um carocinho de feijão. Ah, plante ele. É isso que eu vou fazer. Isso aí ele ficou aí pra trás pra você plantar mesmo. Eu acho que é mesmo. Eu vou plantar ele aqui. Cuidado, Alexandrina. Cai. Cuidado. Cai. Olha a vida de cacetada. Cai nada, filho. Ele vai nascer ali um pezinho de feijão. Acho que é. Eu tô querendo que chegue logo o tempo que eu quero plantar feijão de cor dele. Por isso que é lá pra setembro, assim, acho que planta já. Ele já planta, né? É. Mas eu já te falei, aí é muito sombreado, viu? Será que não vai dar feijão de corda aí? Vai dar, mas ele vai demorar mais pra achar a luz, né? Ah, entendeu? É. Isso. Mas quem não tem tu, vai tu mesmo, né? Isso aí. Esse aqui também não precisa lavar. Esse não? Não. Ok, lombinho de porco. De porco, é. Tem mais ou menos 1,5 kg de lombinho. É. Olha, ele já veio cortado bonitinho e igual tá lá mesmo. Igual tá onde? No livro. Mas então, por que que você ia fazer ele inteiro pra depois cortar? Então... É mais difícil de pegar o tempero e tudo. É mais difícil de pegar o tempero, por isso que eu depois eu digo assim, ah não. Melhor fazer... Você vê como tudo é perfeito, filha? Não é? Chico Abelha não pensou e já trouxe esse. É, mas depois eu falei pro Chico Abelha, né, também. Você falou agora, só. Não, eu falei assim, compra lombinha. É, você falou, se não achar o outro, compra cortado. Lombinha. Deixa eu arrumar esse fogo aqui. Arrumo que hoje não tem o fogueteiro. Hoje não tem o fogueteiro. Fogueteiro hoje é você mesmo. Olha o sal. Sal com alho? É, sal com alho. Esqueci uma colher. Será que eu vou lá pegar? Aliás, eu ponho tudo. É, esse aí ia falar isso, né? Por que não? Pôr com a mão. Sua mão deve estar limpa, lógico. Minha mão?
Minha mão? Minha mão está limpíssima, gente. Não vou pôr muito, não. Não, jamais duvide. É, minha mão está limpíssima. Mãos de fada. Nossa. Mão de fada não é suja. Opa, o que, que é isso aí? Isso aqui é tempero baiano, tempero... com tudo. Ah, é aquele que a gente fez? É, aquele que a gente fez, ó. Então, você aprovou esse tempero? Eu aprovei, eu vou fazer mais. Você achou igual o outro? Esse é melhor do que o outro. Melhor? Aham. Uhum. Bem melhor do que o outro. Melhor do que comprado pronto, né? É. Bom, tempero baiano, sal com alho. É. Espalhar na carne. Isso. Olha. Tá todo mundo com tempero? Tá todo mundo com tempero aqui. Oh, e essa receita vai pouca coisa, né? Porque vai. Cebola, tomate, manteiga. Cebola, tomate, manteiga e salsinha e cebola. E aí louro que já tá no feijão, né? E a folha de louro que já tá no feijão. E eu que esqueci de trazer a tampa, eu vou cobrir com um pano. Eu achei um pano bonitinho aqui. É o que não tem aqui. Pô, você ganhou um monte de pano já, né? Nossa, esse daqui já tá velho. É porque no fogão de lenha eles encargam de monte. Cadê a faca? Oxe, a faca não tá aqui. Cadê a faca? Aqui. Ela some tudo. Ah, essa facona. Essa facona. Ai, Alexandre, que nervoso você cortando com essa faca, filha. Por quê? Porque parece que vai se machucar, ó. Que nada. Você aprendeu com a Patrícia isso, né? É, mas eu não machuco, não. Gente, eu uso uma faquinha tão pequenininha pra fazer as comidas. É? É. E a cebola em pedacinho ou é rodela? Pedacinho. Pedacinho. Mini pedaço, do jeito que você gosta, né? É. É porque eu vou fritar ela primeiro. Na manteiga? Na manteiga. Pra depois pôr o... A carne? Depois põe o tomate. O tomate, fazer o molho. Fazer o molho. Então a carne é cozida. Não, esse tempero aqui dos tomates não vai na carne, vai no feijão. Ah, do feijão. É do feijão, pra ele ficar vermelhinho. O feijão. E depois você vai fritar o lombinho na manteiga também? Aí depois frita o lombinho, pode ser na manteiga ou na carne de porco, tá falando. Na banha de porco? Na banha de porco. Ei! Na carne de porco, eu falei. Então esse feijão, ele vai ficar sem caldo. Sem caldo. Só com tempero, só com molho de tomate e cebola. Só com molho de tomate e cebola. E a manteiga, o molho e a manteiga frita. Sim. Ele fica sequinho. Não é pra ficar aquele caldo. Pra ficar sequinho com os lombinhos em cima. Sei. Será que pegou a pressão? Vai pegar, pelo barulho. Vamos ver. Vai pegar. Tá certinho, você fez certinho, Alexandre. Eu não sei como você conseguiu, mas você. Ah. Alexandre é inteligente. É inteligente, senhora. Ela é inteligente, mesmo deixando o celular na rua. Não, isso aí é outro departamento, viu? Essa da... Como é que você foi esquecer? Quando eu olhei aquele negócio, eu falei assim, será que é um cartão de boas-vindas pra mim? Eu falei, não, é o celular da Alexandrina. Eu devia ligar ele e ver você igual uma barata tonta dentro da casa procurando. E não. Aí quando você descobrisse, você ia ter um troço. Não. E se alguém passa e pega? É. Mesmo que ele seja feinho, mas tem um valor, né? Mesmo que ele seja feinho, valor. É com ele que você conversa com seus fãs, com ele, né? Pois é, menino. E eu ia ficar sem celular. Ai, meu pai do céu. Você vai usar 3 tomates agora aí, não? É 3. 3. E no lombinho só vai fritar com o quê? Com só a banha? Só vai fritar com a banha. E mais cebola? Não. Não. E mais cebola, não. Depois que põe a salsinha em cima dele. A salsinha põe crua, a cebolinha põe tudo crua. Oba! Alexandre, você precisa ler mais esses livros, viu? Eu preciso. Precisa mesmo. Eu vou botar você num curso de aprender a ler e escrever. Mas vai sim. Mas... Quando você procurar, eu tô longe. Já pulou o muro, né? Já. Eu ainda consigo pular muro, viu, Chico? Não tô tão velho. Depende, né? O muro pra cachorro. Pula muro. Eu pulei muito muro, gente. Tá doida mesmo. Mas você sabe o que é gostoso pular muro? Eu adoro pular muro, trepar em árvore. Nossa, eu fazia isso aí, subia nos pés de umbuzeiro. Olha. Subia nos pés. Ai, as meninas. Ah, não, não subo não, assim, sobe eu. Sobe eu. Vocês estão com medo, mas eu não tenho. Ó,
Olha que naquele tempo nem nunca teve encanador de pescoço. Como é que é? Encanador de pescoço? Encanador de pescoço, que conserta pescoço. Chama encanador? Consertador de pescoço. Ai. Como é que chama? É que eu escolhi os maior. É, eu já peguei os grandes mesmo pra você fazer bastante molho. Então, mas eu vou fazer bastante molho, pra ele ficar bem vermelhinho. Então, e não vai coentro nessa receita? Não, salsinha. E a salsinha tá linda, né? Olha a salsinha. Que esteira é essa, Alexandre? Não te arrumou? Esteira ficou ali, menina. Deixa eu tirar essa cobertura aqui. Que bonita essa esteira. Onde você arrumou? Essa esteira é minha. Ah, é? É. Nunca vi você usando? Não, eu usei quando... O dia que o Murilo tava aqui pra ele almoçar. Ah. E esqueci ali, menina. Aí molhou. Essa esteira veio da Bahia. Direto da Bahia. Gente, mas que cebolinha maravilhosa, nossa, hein, Alexandrinha? Nossa, mãe do céu. Parece uma floresta isso. É. Você já plantou aquela raizinha da cebola, que nasce cebola? Vira uma cebola de novo? Não. Nunca? Não. Ah, você aprendeu com o Valdomiro, agora você tá colhendo certo, né? Agora é. Pegando lá embaixo. Porque senão ele chega. Porque senão ele amontoa água aí e depois... É. E a dengue? Apodrece. Não é por causa da dengue que você faz isso, duvido que seja. Não, é, eu tenho medo de dengue. Você tem medo? Aí eu já peguei dengue uma vez, né? É. Então eu não quero pegar de novo. Dengosa. E também não quero... Essa daqui tá... Tá amarelada já, né? Tá. Ô, Zulu. O Zulu adora um carinho, né, Zulu? É, adora um carinho, né, Zulu? É todo. Eu achei que não precisava molhar. Ah, eu acho que precisa sim. Acho que precisa sim. Pode molhar. Pode molhar hoje, agora. Agora. Alexandre, sabe por que eu gosto de cozinhar aqui embaixo também? Porque você fica longe do celular. É, eu nem sei onde é que tá o celular. Ah, de novo você já não sabe, né? Eu acho que tá lá pra cima. Será que ele não criou perninha e foi até a rua de novo? Mas você já pensou que passa nele? Doida. Não, se acontecesse isso, sabe o que eu ia fazer? Uhum. Se alguém tivesse catado seu celular, uhum, eu ia falar assim: moço, esse celular é de uma pessoa muito importante. Ela é muito rica. Ela vai pagar R$500 pra você devolver ele. Ah, mas eu não ia mesmo. Não, mas eu pagava. Ah, esses R$500 é o dinheiro do celular, filho. Eu ia comprar outro. Você comprava outro? Eu ia comprar outro celular, né? Porque eu não posso também ficar sem celular. Mas você precisava avisar, claro, pra cancelar o chip, né? Era. Mas, menino... Que novela, deixar o celular na rua. O povo vai cair matando, Alexandrina. Você filmou, Chico? Eu tava filmando, claro. Você filmou o celular lá? Você acha que eu ia perder isso? Eu ia perder uma oportunidade dessa. Na hora que eu vi aquele celular lá, eu falei assim: nossa, vou pregar um susto nela. Eu podia ter feito mais malandragem ainda com você. Mas eu falei assim: não, vai que a baiana tem um ataque aí, desmaia, vai me dar muito trabalho aí. Aí você ia ficar sem cozinheira. Deixa eu só fazer uma brincadeira com ela. Não, o problema era botar você dentro do carro e tudo pra levar. Esse aí que era o problema. Ai, meu Deus do céu. Não, menina. Tá, mas me diga uma coisa. O que que fica passando na sua cabeça na hora que você tá lá fora, assim? Que você esqueceu o celular. Ai, é tanta coisa. O que que tem dentro da sua cabeça? Vamos fazer uma pesquisa, vai. Juízo. Assim. Não. Esse aí é o último que entra. É o último da fila. É o último que Nem tem. Pegou a senha ainda. É, Chico, só você. Agora vai a manteiga. Bom, agora nós vamos fazer o tempero do... Do feijão. Do feijão. É. Nossa, que manteiga difícil. Também tu deixa esse papel aí só pra atrapalhar, né? Eu fui lá duas vezes pra pegar uma colher e esqueci.
É, pega com essa aí, não dá? Ah, aqui ó, mas pega com essa pequena. Ah, é. Ô, cabeça. Cabeça de bag. Alessandra, acho que precisa urgente um ajudante na cozinha, viu? Aqui eu já pus a manteiga. Vai a cebola. E agora vai a cebola. Sim, senhora. Olha. Vai ficar gostoso esse, viu? Menino, se vai. Olha a cebola. Nem fez barulhinho, ela nem espera a manteiga ficar quente. Não, porque já vai fritar aí tudo. Ah, não quer saber. Ah, não. A mulher é muito apressada, tá louco. Tá louco, gente. Você faz tudo correndo na vida, gente. Eu corro tanto que deixo o celular na rua. Pros outros, ah, eu deixei o celular lá, quem que passar pode atender, que estiver tocando alguém. É já pra alguém atender, né? E já pensou se ele toca lá no meio da rua? Fica lá tocando. Alexandrina, tu corre tanto que qualquer dia tu vai passar na frente da sombra, viu? Alexandrina, tu tá querendo queimar o rabo da colher ali, não? Essa daqui, não, essa daqui é velha, pode queimar. Ah, pode, né? Queimar o rabo da velha. O rabo da tá velha. Bom. Ela já tá começando a chiar, tá vendo? Ó. Eu já tô chiando faz tempo que você botou na manteiga fria. Que já tá chiando faz tempo. Não precisa muito sal, porque na manteiga já tem sal, ó. Você viu tanto? Vi, botou sal. Então. Não, pera aí, mas precisa sal sim, né? Porque... Não tanto. No feijão não tem sal. Então, tem. Mas então vou pôr só mais um pouquinho, porque senão vai ficar salgado. Então tá bom. Depois que fritar a cebola, eu ponho o tempero baiano. Uhum. Esse fogo é muito lerdo. Então aí eu que sou muito avessada, né? Então vamos fazer esse fogo ficar mais alto. Olha lá. Agora vai ficar mais alto. Agora melhorou. Olha, agora tá fritando, Chico. Olha. Aí, ó. Tá filmando, Chico? Tô adorando. Tá filmando e a manteiga tá fritando. E a manteiga tá fritando, olha. E agora começou. Agora começou, menino. Gente. Você sabe aquele molho branco que você sei, faz? Sei, sei. Então, tem gente que faz assim, coloca a cebola na manteiga, uhum. E aí pega uma peneira e peneira a farinha de trigo aí em cima e vai mexendo. É, mas eu... Então, cebola. Então, mas tem que ser rápido, né? Não pode deixar. Então, mas eu não. Tem que ficar mexendo com uma mão e peneirando com a outra. Ah, não. Eu acho que embola. Nossa, não. Eu não aprendi a fazer assim. Eu já aprendi a desmanchar no leite. Olha, Chico, já tá ficando bom. Ó. Assim que eu gosto, Alexandre. Tá vendo, Chico? É assim que eu gosto. Já tá ficando bom. Agora eu vou pôr o tomate, ó. Entendeu? Tomate. Tomate. Aqui já tá bom. Não pode ser mais do que isso aqui. Agora vai ter que fazer o barulho. Ah! Isso aí você tá fazendo molho pra não comprar molho pronto, né? Não. É, também, mas... Mas era assim, né? É assim mesmo. Não põe molho pronto, põe o tomate. Tá certo. Entendeu? Bom, aí não vai mais nada, só o tempero baiano, né? Só o tempero baiano. Tempero baiano e depois, no fim, vai jogar a salsinha e a cebolinha, né? É. Quer experimentar isso aqui? Não. Deve que Mas deu. Eu acho que você devia experimentar, sabe por quê? Eu experimentei. Tá. Tá uma delícia. Só porque ele vai ter que salgar o feijão também, filha. Então. Mas... Por mim, eu gosto bem sem sal, mas eu acho que pra você vai estar fraco. Não, eu. Você também tá parando sal, né? É. Não, ele tá bom de sal. Tá bom? Tá. E aqui no tempero baiano já tem um pouco de sal, né? Bem pouco. Cadê? Achei que eu tá ali do lado da cobra, tempero baiano. Eu achei que eu tinha perdido. Aqui. Tempero baiano. Agosto. Não vai cair fora. Tá vendo? Tá filmando, Chico? Tô filmando, Alexandre. Tô tentando um ângulo bom aqui, mas... Ó, oh, não, mas agora eu vou deixar paradinho aqui pra você filmar. Mas não precisa, já filmei já. Agora eu vou misturar ele. Ai, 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 ai. Ah, agora é bonito. Oh. Essa hora que é bonita. Agora devolve lá? Devolve lá, que é pra pôr os lombinhos em cima.
Fez parte fornal, ó. Ficou bom? Beleza. Nossa, isso aqui tá muito bom. Deu um aperto no meu estômago. Ah, nem fala. Peraí, vai jogar lá agora ou não? Vai deixar aí? Eu vou é melhor deixar aqui pra não esfriar, né? É, pra não esfriar. Hoje a gente vai fazer a vontade do Chico, ó, fritar. Não, você vai fazer a sua, porque... se você não quisesse, você não fazia de jeito nenhum. Então, olha, gente, gordura de porco. Que o Chico adora gordura de porco. Eu adoro, e a sua saúde também agradece, filha. Agora deixa derreter e esquentar bem. Faz o seu prato aí, come que eu quero filmar você comendo. Ou eu como primeiro? Como você come primeiro. Não, você tá com mais fome que eu. Eu não, vou ter que dar mais. Não? Eu comi farofa, Chico. Agora? Não, cedo eu comi farofa de ovo. Entendeu? Você come primeiro. Tá lindo isso aqui. Eu como primeiro então? É, porque você tá com mais fome. Ô, Chico, o arroz ficou. É? Aí, ó. Você viu, né? Se eu não tivesse tirado dali, como que ele ia ficar? Ia ficar papo? Não, nem sei. Ia queimar, porque tava no fogo alto. Então, você pode. Não, cê eu faço o prato. É, você faz o seu prato. Aí você fica filmando. Aqui, ó. Aham. Ó, você fica olhando aqui nesse negócio aqui. Ah, tá. É. Vamos lá. Gente, ela me traz um prato raso, pra variar, né? Pra cair tudo, né? Não, não cai. Gente, esse arroz tá quase igual ao do Valdomiro. Tá quase não, Chico. Tá igual. Você trouxe os talheres ou não? Trouxe. Aí. Aí. Ó, bota a câmera aqui, filha, que eu tô aqui, ó. Eu tô vendo, Chico. Tá vendo mesmo? Tô. Tá filmando, Alexandre? Tô filmando, Chico. Você tá filmando as estrelas lá, não, Alexandre. Não, tô filmando você. Ai, meu Deus. Olha lá. Deixa eu pegar uma bistequinha. Bisteca não, isso aqui é uma... É lombo. Lombinho. Lombinho. Mostra eu pegando, filha, aqui. Aqui, tá... Ah, tô vendo. Agora sim. Agora sim, né? Agora sim. Ah, esqueci da farinha. Não, na sua vez a gente pega lá a farinha. Oh, agora eu tô filmando o Chico certinho, ó. Ah. Deve estar aqui desse lado, né? Bota eu no meio, Alexandrina. Não, Chico, você fica sambando. Eu? Imagina. Alexandrina, eu já sei que isso aqui vai estar maravilhoso. Já vai estar. Vamos experimentar o arroz do Valdomiro primeiro? Não, o arroz não é do Valdomiro, foi eu que fiz. Tá quase igual, Alexandrina. Tá quase? Quase. Ah. Faltou a mão dele aqui, senhor. Ah. Eu vou comer sem farinha. Alexandrina, não precisa falar nada. Tá uma delícia, não tá? Tá bom pra caramba. Vocês passam em casa que vocês vão adorar. Gente, nesse frio... Vocês que moram na parte do Brasil que é frio, pode fazer isso aqui tá muito gostoso. Alexandrina, nota máxima pra você. Obrigado, Chico! Não, Chico, pode comer tudo. Você vai ficar filmando aí? Eu fico. Tá, então vou sentar aqui. Tá bom. Gente, essa casa não tem cadeira. Era uma casa muito maneira. Não tinha mesa, não tinha cadeira. Aqui tem mesa, só não tem cadeira. Mesa tem de monte, agora a cadeira quebrou tudo. Essa casa só tem cozinheira. Só. Que pensa que cozinha, mas é brincadeira. Vai lá comer, Alexandrina. Não, mas... Ah, você vai pôr ali? Vai, faz o prato. É. Agora, eu esqueci de falar uma coisa. Eu gostei porque tá com pouquíssimo sal. Ah, tá. Eu não sei se você vai curtir, mas eu achei que tá muito gostoso. Não. Olha o arroz. Cara, ele... Soltinho ele tá. Aprendi a fazer arroz, gente. Depois de 50 e tantos anos, ela aprende. Aprendi a fazer arroz soltinho, da hora.
Ah, e tem outra coisa, né? Ou a água que sobrou do feijão dá pra fazer uma sopa. Pra... Não, dá pra fazer. Eu vou comer ele. Olha o seu filho aí, Alexandrina. O Zulu. Louco pra uma sobrinha. Vamos dar um negocinho pra ele? Vamos dar alguma coisa. Deixa eu ver. Que delícia. Tá bom, não tá? Muito. Você tá aprendendo a comer com pouco sal, Alexandrina. Com pouco sal, pra não ficar velha. Você faz esse sacrifício, né? Uhum. É. Tá delicioso. Dá pra sentir o sabor de tudo. Uhum. Do arroz, da carne, do feijão, da salsinha, da cebolinha. Nossa, tá uma delícia. Tá muito gostoso. A gente podia sentar na cadeira Vamos ali lá. Comer, né? Vamos sentar? Uhum. Eu boto no tripé, a gente fica batendo papinho furado lá. E comendo, né? É. Tá pronta aí, Alexandrina? Pronto. Ai. Ah, depois de comer muito, que eu já comi sempre, né? Já comi muito hoje, gente. Tô forte. Olha como eu tô forte. Vamos, Lulu. Um abraço. Você já é forte, filha. E muito forte. Moçada, depois de uma deliciosa receita de feijão branco com lombinho, e esses molhos malucos da Alexandrina. Não, hoje não teve muito. É, hoje não teve muita maluquice. É, não. Hoje não. Não, mas foi legal que você fez sem sal. É. E botou a salsinha e cebolinha. Uhum. Ficou muito gostoso, Alexandrina. É manteiga, é. A manteiga eu nem prestei atenção. Eu preferi o lombinho. Ah. O Zulu também. Hoje o único convidado tem aqui é o Zulu, É né? o Zulu, né? Alexandrina tá um pouco triste porque todo mundo abandonou ela. Ah. Só veio o Chico Abelha visitar. Só veio o Chico Abelha. Fazer o quê, né? É, então, a gente... O que a gente vai fazer agora? Não sei. Mandar os abraços. Ah, não. Deixa eu bater um papinho com a turma aí. É o seguinte, então tá. Moçada. Seguinte, quem quiser pedir abraço, vocês peçam nos comentários dos vídeos dentro do YouTube. Porque eu não estou dando conta, nem pelo Messenger, nem pelo WhatsApp, de anotar os abraços. Então eu arrumei uma secretária perfeita, que é a minha esposa, Adriana. Valeu, Adriana! Tchau, Adriana! E ela está anotando, e ela passa para mim depois, tá? Porque eu já estou por aqui de trabalho, não dá para eu anotar os abraços também. Então é isso, gente. E mesmo nas respostas para vocês, às vezes eu vou passar batido, porque tem muita gente mandando mensagem. E aí tem umas que vão ficando pra trás e eu não consigo ver, tá bom? Que dó. Ah, não, é isso aí, agora eu esqueci de falar do arroz. O arroz estava perfeito. Tava perfeito, tava muito gostoso, Alexandrina. Tava. Só faltou o Valdomiro aqui. Foi o Valdomiro que me ensinou. É, então. Ah, valeu, Valdomiro. Ô, Valdomiro, de noite você vai comer, né? Seu arroz. Você vai comer, você vai ver o seu arroz. Aí você vai falar se tá bom ou não. Não põe defeito também. Não, mas se põe defeito é pra melhorar, né? Crítica construtiva pra você ficar melhor ainda do que você já é, pra fazer mais o arroz que ele me ensinou. É isso aí. Bom, agora os abraços que o seu Valdomiro anotou aqui no caderninho da Alexandrina. Nós vamos voltar ao sistema antigo, porque a Adriana não tá aqui. A Adriana é professora, ela gosta de fazer tipo chamada de aula, né? Ah. E a gente não, a gente gosta um pouco mais de... É. Bom... Maria de São Paulo. Um abraço, abraço Maria. Maria. A Cida de Embu das Artes. A Cida e a Maria. Não, é Cida Maria de Embu das Artes. Um abraço. Abraço, Cida e Maria. Rodrigo do Tocantins. Um abraço, Rodrigo. O Rodrigo não é aquele menino que tem 10, 12 anos? É ele. É ele? É, você já pediu, hein, Rodrigo? Isso aí você já tá pegando repeteco, hein, rapaz? É ele. Ele não sabe que. Sabia. É aquele menino. Só tem outro Rodrigo, né? É, pode ser, pode ser outro. Também, é. É. Bom, Cleusa e seu neto, Davi, de Pindamonhangaba. Abraço! Um abraço! Sandra Maria, Natanael e José Carlos, de São José dos Campos. Um abraço! Abraço! Você sabe que a gente tá fazendo isso aí, que já foi? Já eu foi o caramba. Não foi não, eu não lembro disso aqui. Não? Ah, só se foi de faz 50 anos, né? Atrás. Não, eu acho que isso aqui tá... Alexandrina, você só me dá trabalho, filha. Chico, peraí, sabe por quê? O que eu faço com essa baiana, gente?
Porque o Valdomiro anotou. Não era essa. Não é esses aqui. Acho que é esses aqui, ó. É esses aqui, ó? Então vamos fazer esses aqui, ó. É. Aqui, Brasília de Cândido Moto. Cândido Mota. Vamos lá, então vai lá. Ah, então vamos. Vamos lá. Brasília de Cândido Mota. Um abraço. Márcia de Valinhos. Um abraço. Josué e Erli de Ibitinga, São Paulo. Um abraço. Esse aqui já foi também. Sério? Já. Alexandrina, tchau. Não. Não, chega. Chico, chega essa bagunça. Não é. Ou você se organiza. Não, aqui. Não. Então vamos. Quem é o diretor do vídeo sou eu. Ah, não vem com essa onda, não. Chico, é que o Valdomiro, ele anotou errado. É o seguinte, vou te dar uma caneta vermelha, tá outra amarela, outra Porta verde. Azul. Aí cada dia vai ser de uma cor, ah, entendeu? Tá bom, Chico. Aí não dá confusão. Ai, aquele Valdomiro gente, também. Gente, ó, vocês pediram abraço pra ela, culpa dela. Ela não consegue nem achar os abraços aí, ó. Gente, eu tenho uns vamos lá, 49 gente. Mil. Nossa vamos senhora. Lá, que o Valdomiro fez uma bagunça aqui. É, deixa aqui pro próximo, porque essa a gente mandou é tudo errado. Vamos lá, vai. Ah, vamos, Chico. Vamos. Ó, deixa os meus. Eu vou mandar abraço pra todo mundo. Depois, que... Depois, é. Todo mundo que ela esqueceu que de onde que eu tá, esqueci, né? Porque eu nem tô achando. Ela só se acha, mas os abraços, não. Bom, Nete Oliveira de Ibitinga, São Paulo. Um abraço. Paulo Afonso de Itaim Paulista, São Paulo. Um abraço. Tiago de São José dos Campos. Um abraço. Juscelda e os netos Luísa e Joaquim de São José de Santa Catarina. Um abraço. Edivaldo de Chicago, Estados Unidos. Um abraço. Marina de Marina da Silva Gonzaga de Salto, São Paulo. Um abraço. Davi de Pindamonhangaba, neto da Cleusa. Abraço. Esse tira o seu caderno. Eles estão pedindo aqui e ali, eles estão espertos agora. Viu? Ana Mari de Recife. Um abraço. Daniela, Júlio, Isaac de Poços de Caldas, Minas Gerais. Um abraço. Terezinha e Aldeído de Araucária, Paraná. Um abraço. Laura e Dona Luzinete, que nos assistem lá de Barro, no Ceará. Um abraço. Que legal esse nome da cidade, Barro, né? É. Deve fazer muito pote, de repente, será? É, pode ser, né? Magda de Embu-Guaçu. Um abraço. Jandiara Ribeiro, de São Luís do Maranhão. Um abraço. Dona Maria Helena do Recife, avó da Sulamita. Um abraço. Luciene Rodrigues de Bom Jardim, filha do senhor Deda. Um abraço. Conceição Rocha de Araxá, Minas Gerais. Um abraço. Cleonice Silva de Turmalina, São Paulo. Um abraço. Duda Santos de Rio de Janeiro. Um abraço. Será que é a Duda, amiga? Nossa amiga não é, né? Deve ser. Não sei. É, do Rio de Janeiro. Né? Não, mas se fosse ela pedia direto pra mim. É. Kívia, que tem 10 anos. A mãe dela, Helenice, e a irmã Vilma de Dobrada, São Paulo. Um abraço, Kívia, especial pra você. Um abraço. Cássia de Salvador, filha da dona Edna e do seu Edmundo. Um abraço. Josefa Silva de Vila Formosa, São Paulo. Um abraço. Euzinete de Santa Bárbara, Cariacica, Espírito Santo. Um abraço. Gilson Barreto de Botucatu, São Paulo. Um abraço. Jéssica Rafaela de Pernambuco. Um abraço. Geraldina Pessuti de Jaú, São Paulo. Um abraço. Antônia de Cabo de Santo Agostinho, Pernambuco. Um abraço. Dona Jurema e a filha dela, Laís, e toda a turma de São José do Norte, Rio Grande do Sul, extremo sul do Brasil, terra da Jeropiga. Um abraço. O casal Silvana e Renato e os filhos Matheus e Vinícius de São Gonçalo, Rio de Janeiro. Um abraço. Francisco Antônio e Vita Figueiredo, de Ribeirão Preto. Um abraço. Maicon do Acre. Abraço, Maicon. Um abraço, Mike. Jorge da Rocinha, Rio de Janeiro. Um abraço. Alessio Nascimento de Itabu, na Bahia. Um abraço. Rosa Fernandes de Curitiba, Paraná. Um abraço. Dulcinete Feitosa de Pesqueira, Pernambuco. Um abraço. Juscelia de Canela, Rio Grande do Sul. Um abraço. Tá cansada já? Não tô. Marina pode mandar. Marina dos Santos de Souza, de Jacareí, São Paulo. Um abraço. Janaína de Nova Venécia, Espírito Santo. Um abraço. Marlene Saibreira de Porto Velho, Rondônia. Um abraço. Gleice de Maceió. Um abraço.
Angélica Antônia de Cerqueira de São Fidélis, Rio de Janeiro. Um abraço. Giovana, Isabel e Joel de Louisiana e Goiás. Um abraço. Opa, desculpa. Brasília de Cândido Mota. Um abraço. Vai tudo repetir. Os caras estão espertos. Roberta Kelly de Limeira, São Paulo. Um abraço. Viviane Feller de Baixo Guandu, Espírito Santo. Um abraço. Eber de Emelino Matarazzo, São Paulo. Um abraço. Luciene Zito Artes de Arraial da Ajuda, Bahia. Um abraço para os baianos. Carol, de 10 anos, e sua tia Kellen, que nos assistem lá na cidade de Assis. Um abraço especial para você, Kellen. Carol, que tem 10 anos. Um abraço. Abraço de novo. Elaine Cristina, esposo José Caetano e as filhas Daisy e Breda, de Rio Claro, São Paulo. Um abraço. Leda e César Franco, de Santana, Bahia. Um abraço. Josué e Erli, de Ibitinga, São Paulo. Um abraço. Rafaela de Recife. Um abraço. E Arlete Genildo e a família de Guarulhos, São Paulo. Um abraço. Acabou. Você viu que tinha acabado, né? Ufa, hoje, ó. Teve abraço pra mais um. Mas os meus, perdi tudo. Mas eu compensei com os meus, filho. Olha quanto que eu dei. Pois é. Compensei a sua falta. Mas aí. Depois eu já que eu vou dormir. Depois você descobre onde que é e fala depois, de novo. É quarta-feira. Tá bom. Quarta-feira eu vou mandar abraço pra todo mundo. Se eu voltar, né? Ai, que horror. Alexandrina. Chico, volta aqui. Fala aí seus abraços automáticos agora aí. Os meus abraços automáticos? É aqueles que você fala sempre as mesmas pessoas. Olha, minha agenda não quer ficar aqui. Tá bêbada de feijão. Gente, a Ana Padovani que me ligou hoje de manhã. Ana Padovani. Um abraço, Ana. E depois você liga de novo pra mim, Ana, que eu preciso falar com você. Pegar a receita do bolo de abóbora. Tá vendo? Ah, Ana mandou umas receitas de licor e eu sei que a turma que tá querendo licor de leite. Um dia eu vou ensinar o licor de leite pra você aqui. Tá bom. Pode ser até na quarta-feira, de repente. Quarta-feira você vem. A gente faz um licorzinho de leite aí. A Alexandrina tá com os olhos assim, ó, disso. Não, quarta-feira você vem, filho. Tá bom. Eu tenho muita coisa pra fazer. Mas, ó, licor de leite eu não esqueci, não. Vou ensinar pra vocês. Ah, tá bom. Não, vou ensinar pra você. Eu nunca fiz licor de leite. É, não sabia nem o que fazia. Faz. Não fica azedo assim, coitado? Não corta o leite com a pinga? Corta. Então, mas aí corta que é de talha. E aguenta ficar? Aguenta, aí você para, aí você tira essa parte que corta. Ah, tá. Aí fica transparente, fica lindo. Fica uma cor de ouro. Uma delícia. Nossa, é bom. Me ensina que eu quero aprender. Vou ensinar. Aí quando você faz um bolo assim, você pode colocar em cima. Do licor? Não. Você pode botar o licor em cima do bolo. Tá. Muito bom. Então, quarta-feira a gente vai fazer o bolo disso. Se eu tiver aqui, né? Oi, Chico. Se eu tiver em corpo e espírito, se só espírito não vai dar. O Chico tá fugindo da raia. tá voltei, voando. Voltei. Chico, ó, cria asa e sai voando, igual a passarinha. Daqui a pouco ele vai pra Europa. Sei não, vamos lá. Vai pro Japão. Não sei se eu vou conseguir, não. Abandonar vocês. Não pode. Tem não gente pode já puxando eu pra trás. Não pode sair daqui do Brasil pra ir filmar lá em outro lugar. Mas eu volto, a não ser que você deixe. Não, mas e os tempos que você vai passar lá? Os tempos é rápido, você nem vai sentir. Que é rápido nada. Com tanto de coisa que você faz aí, você nem vai perceber. Como assim? Você não esquece o celular lá fora? Esquece do tempo, Alexandrina. Quando você vê, eu já voltei, entendeu? Gente, eu esqueci o celular na rua. Pode, negócio. Pode, desse? Né? Vai lá, termina de dar seus abraços aí pra gente ir. Então, pra todo mundo que... Olha, gente, o Valdomiro anotou, mas eu, me desculpe. Desanotou. Não, eu procurei e não achei. Eu mandei pra umas pessoas que já estavam anotado. Mas os outros que eu não achei, que eu não lembro o nome, sim, porque a Alexandrina tá broca, já tá deixando até o celular na rua. Quanto não fala mais aí, os nomes de não vocês. Fala isso que a palavra tem poder, filha. A Alexandrina está lúcida, maravilhosa, comemora em dia, não esquece nada, perfeita, rainha, faz receitas maravilhosas. Para quem eu esqueci, mas no meu coração eu não vou esquecer, nunca. Então, ó, um abraço para todos vocês. Um abraço para a Ivana, que todo dia ela me assiste. E está fazendo muito bem para ela, graças a Deus. Sabe, esses vídeos que a gente faz, o pessoal diz que está fazendo bem para o mundo inteiro. Então... Alexandrina, o remédio para a depressão. O remédio definitivo para a depressão. Então, pois é. Então,
Que Deus abençoe a cada um de vocês, gente. Muito obrigado, gente. É. Até a próxima, que a gente nunca sabe quando que é. Se Deus quiser. Grato por nos assistir. É. Quem quiser contribuir com a Casa Alexandrina, que ela ainda não conseguiu juntar o dinheiro, vamos botar lá no fim do vídeo. Essa casa, os dados. Acho que essa casa é aqui mesmo. Pode ser, né? Pode ser essa casa aqui mesmo. Ah, então, essa semana deu um vento forte e foi muito engraçado. Eu só vi. Eu fiquei, Deus, segura a minha casa, porque ela não pode cair, porque senão eu vou ter que montar uma cabana aqui no fundo. Não, mas às vezes é o seguinte, quando dá tragédia, as pessoas ficam tudo assim. Ah, é quando... Deus, que beleza, não quero isso. Não, desculpa, eu não tá falei amarrado. Nada. Tá amarrado. Desculpa, gente. Tchau, fica tchau. Fica doido. Alexandre, vai cantar nada pra nós hoje? Hoje não. Ah. Hoje não tem violão. A Adriana tá aqui. É, a Andurinha. Tá a Andurinha. Adriana. Andurinha tchau, gente. Uma segunda-feira maravilhosa pra cada um de vocês. Obrigado. Tchau.